agora nós daremos início a mais uma aula de história. Hoje nós falaremos sobre os indígenas das planícies norte-americanas. Vamos lá? Quem eram os indígenas das planícies norte-americanas? Os indígenas das planícies norte-americanas são os povos originários da região da América do Norte. São aqueles, então, descendentes dos primeiros povoadores do continente americano, ainda lá na pré-história. E quem são eles? São vários, né? São conhecidos como Cheyennes, Apaches, Navarros, Comanches, Blackfeet e também os Sioux. Essas são algumas das principais nações indígenas dos Estados Unidos. Antes de darmos continuidade, eu gostaria que você já observasse as imagens da tela e confrontasse as características das vestes, né, e de toda a imagem desses povos com a imagem que você já tem construída dos indígenas do Brasil, por exemplo, e da região acriana. Então, todos os indígenas das planícies, da América do Norte viviam em uma região conhecida como Grandes Planícies da América do Norte, que é essa região que você pode observar em destaque, na cor verde no mapa abaixo. Os povos das planícies são designados de acordo com os idiomas que falam. E uma questão interessante, uma curiosidade sobre esses povos, é que apesar de falarem línguas diferentes, mas eles tinham uma língua de sinais que era comum a todos e que favorecia de forma prática uma comunicação entre todas as tribos que tinham uma linguagem diferente, um idioma diferente. Entre os povos das grandes planícies do centro da América do Norte se destacavam principalmente os Cheyennes e os Sioux, onde nos pastos naturais dessa região viviam enormes rebanhos de animais e era uma tradição, costume, né, do modo de vida e de sobrevivência desses povos, os bisões, a caça aos bisões e aos antílopes. E quase tudo de que esses povos precisavam para sobreviver era obtido desses animais. A carne, né, com a sua pele faziam, extraíam ali as roupas, construíam também ferramentas usando os ossos desses grandes animais que eram caçados por esses povos. Já os Navarros são povos mais característicos e que viviam da prática da agricultura. E muito embora viver na região sudoeste dos Estados Unidos, que tinha um clima árido, eles desenvolveram uma prática, né, um cultivo, técnicas de cultivo de grãos usando pouquíssima água. Ou seja, nós temos aí então técnicas, né, e formas de adaptação desses povos ao clima árido do sudoeste dos Estados Unidos. Já os Tsleil-Waututh e os Kwaitlus viviam na costa noroeste, que era uma área que se estendia entre a atual Califórnia e o Alasca. Esses povos pescavam no mar e nos rios, e alguns deles caçavam baleias. Esses grupos construíam casas grandes e canoas de madeiras resistentes. Então veja bem, eu quero que você observe os diferentes modos de vida e as diferentes atividades que esses povos da América do Norte praticavam. Então alguns viviam mais da agricultura, como os Navarros, já outros praticavam a pesca, né, e viviam dessas atividades como os Tsleil-Waututh. Muitos grupos de índios habitavam a costa oeste também dos Estados Unidos e viviam da caça e da pesca. Os Chumashes, por exemplo, construíam casas em forma de cúpula, como você pode observar na imagem abaixo. Já as moradias dos Miwoks tinham uma parte que ficava embaixo da terra. E os atuais estados de Nevada e de Utah, no sudoeste árido do país, eram o local onde esses povos viviam. Observe então as diferentes características, né, das habitações desses povos. Então, muito embora fossem povos que habitavam as planícies norte-americanas,
mas tinham aí, desenvolveram então características diferentes, e isso você pode observar através das imagens aí que representam as habitações desses povos. Já na região ao norte das planícies norte-americanas, viviam os cabeças chatas. Viviam também outros grupos nessa região. Os cabeças chatas caçavam e pescavam, e no inverno viviam em aldeias. No verão, acampavam em tendas simples. Os Estados Unidos da América conheceram um grande período de prosperidade econômica desde a independência, da região, que aconteceu lá no século XVIII. Durante esse período, houve o que nós vamos conhecer como expansão ou corrida para o oeste. Dessa necessidade de expansão territorial, que foi ocasionada principalmente já pelo processo industrial que vivia a Inglaterra, né, tenha em mente que as colônias americanas, toda essa região do norte da América, era uma colônia, né, era colonizado pela metrópole europeia Inglaterra, ou seja, era uma área colonial dos ingleses. E à medida que a Inglaterra passou pelo processo de consolidação do capitalismo e de industrialização, essa metrópole verteu sobre as suas colônias, ou seja, sobre essas regiões da América do Norte, uma busca por maiores matérias-primas que pudessem alimentar o seu sistema industrial, bem como também um maior número de consumidores, por exemplo. Então, todo esse contexto levou, né, ao governo local norte-americano a iniciar um processo de povoamento dessa região, que foi conhecido como Corrida para o Oeste. Em consequência dessa expansão territorial, né, da marcha para o oeste, as populações indígenas foram sendo combatidas, empurradas para fora de suas terras e exterminadas durante o processo de ocupação territorial. Nesse momento, milhões de índios foram dizimados e exterminados, constituindo-se como as maiores vítimas da marcha para o oeste. Então, com a lei do povoamento, o governo vendia as terras sem a autorização dos verdadeiros donos, que eram aqueles povos originários, os povos indígenas, que habitavam essas terras há séculos, muito antes da chegada, dos europeus e do processo de colonização. O fato é que a lei de povoamento, ou a corrida para o oeste, excluiu os povos indígenas e do direito à cidadania americana, né? E eles não eram considerados cidadãos norte-americanos. E o processo de extermínio dessa população indígena foi acontecendo de forma gradativa. É válido lembrarmos também que esses povos, eles vão resistir e vão ocorrer muitos conflitos, né, entre os colonos e os índios que, já habitavam essas regiões. Além das lutas travadas entre índios e colonos, o extermínio dos povos indígenas se acentuou também com a intervenção de soldados do exército norte-americano, pois esses realizavam enormes massacres contra as aldeias inteiras. Essa expansão e a ocupação do território, a oeste, trouxeram ao fortalecimento da economia norte-americana, sim, como era o objetivo, né, da metrópole inglesa. Porém, na contrapartida, nós temos aí então o extermínio de milhões de indígenas, né, que perderam tanto a sua vida como todo o seu modo de vida e a sua relação que eles tinham com a terra, né? Pois essas populações passaram por um extermínio grandioso. Certamente você já ouviu falar ou já viu algum filme, né, de faroeste, ou até mesmo você já tenha visto aquele desenho animado, o Pica-Pau, né? Todas essas referências, tanto de filme de faroeste quanto do Pica-Pau, são referências, né, podem ser observados de como, qual imagem é transmitida sobre a figura do índio, né, do xerife e do bandido, né, no cenário desértico. As estradas de ferros, né, e tudo o que acontecia que envolvia esse contexto.
Esse imaginário, esse cenário imaginário do faroeste está relacionado com a chamada Marcha para o Oeste e a corrida dos Estados Unidos a partir da segunda metade aí, do século XIX. Fica aí, então o nosso destaque para essa questão, né, para a problematização que teria essa imagem que é transmitida através dos filmes e desenhos que retratam esse cenário de faroeste, né? Infelizmente, os indígenas das planícies americanas são sempre retratados como selvagens, como povos hostis, e eles são tratados como o grande vilão. Mas nós precisamos aí perceber que esses eram os legítimos donos da terra e estavam ali defendendo o seu território, que é o seu lar, né, onde eles têm ali cravadas as suas origens e a sua cultura. Então, o massacre dos índios americanos, ele é romantizado nesses filmes e desenhos pela indústria, né, do cinema americano. Porém, fica aí então essa ressalva e essa observação da nossa aula de hoje, que nós precisamos verter esse olhar crítico sobre toda essa representação. E os povos indígenas são sim os povos originários, né, e têm toda uma relação de pertencimento com aquela terra. E entraram em conflito com os colonizadores em um caráter de defesa, né, de todo o seu contexto cultural. Vamos então fazer o exercício da nossa aula de hoje. Diga, entre os povos das grandes planícies do centro da América do Norte, quais deles se destacavam? A resposta certa é a letra C. Se destacavam os Cheyennes e os Sioux. E em relação à corrida para o oeste, indique a alternativa que aponta quais foram as consequências desse processo para os indígenas das planícies norte-americanas. Eles foram integrados à sociedade americana? Na corrida para o oeste, eles foram massacrados e expulsos de suas terras? Eles foram hostis ou foram fracos e não lutaram por suas terras? Então, sem dúvidas, né, a corrida para o Oeste teve consequências sérias, né? Os indígenas norte-americanos foram massacrados e expulsos de suas terras, né? Espero que você tenha gostado da aula de hoje. Lembre-se de acessar a plataforma Eduque e conferir as suas aulas. E muito obrigada por sua atenção.